casa, meu povo lindo, estou aqui no Juazeiro, terra do meu padre Cícero. Passado estava aqui, agora estou novamente. Vim com a caravana, bastante gente da nossa Paraíba. Mostrar para vocês aqui, olha. Aqui é de frente franciscano, gente. Olha, gente, muitas coisas boas aqui, ó, para vender, ó. Olha, até botijão, gente, ó. Rede. É de todo pouco, gente. Imagina as pessoas vindo do seu local, onde você mora, da sua cidade. Isso é lá da Paraíba, vários lugares. E vem gente de tudo que é lugar, sabe? Aí para e pensa. Leva uma rede, leva uma toalha. Tem bolo de cuba? Olha, gente, que maravilha. Tem de tudo, gente, ó. Maravilha, gente, ó. Eu trouxe o Nalos, meu filho, também. Olha. Ô, terra abençoada. Terra do meu padre Cícero. Olha aqueles lençóis ali, como é lindo, gente. Olha o mosquiteiro, gente. Olha a comadre aí, gente. Olha, gente. Agora a gente vai pro restaurante, gente. Olha o tamanho das bonecas. Acho que eu vou levar uma boneca dessa pra Maria Nájila. Bom dia. E pro restaurante, gente, agora almoçar. Olha, gente, a gente vai comer almoçar pra depois a gente continuar a nossa caminhada, né? Ó, gente, antes do almoço tem a cervejinha. Nega na cervejinha. Dona Terezinha na refrigerante, mas seu domingo não pode tomar cerveja, né? E tá com... Fumado na cervejinha. E tá com... Tá, você já tá pensando o que é que vai pedir ainda. Eu com a galera que tá tomando a cervejinha. E nada, já pediu o suco natural, que não pode tomar cerveja. Tô só esperando. Já tá esperando. Olha do almoço, minha gente. Olha que delícia, olha. Carne assada. Eita, seu domingo. Agora a gente vai almoçar, né, seu domingo? Olha aqui, gente, ó. De tudo, ó. Maravilhoso, ó. Olha o baião, o macarrãozinho, ó. O baião tá com a cara boa. Passado, olha. Aqui é a galinha caipira, né, maravilhoso. Uma delícia. Vamos comer agora, gente. Cheio o bucho. Olha aí, pessoal, acabamos de almoçar e agora eu vou seguir gravando o vídeo. Gente, aqui no Juazeiro tá tão quente, igual a Paraíba. Vem, Nancy. Olha, tanta novidade, gente, tanta variedade de lençol fofinho. Isso é um chapéu, acredito, né? Isso aqui é um chapéu, né, minha gente? Que chapéu maravilhoso. Nalos, põe aqui na tua cabeça, mamãe, vê aí como é que tu fica. Cai bem, viu, Nalos? Isso é um chapéu chinês, ó. Tá quanto? Obrigada, viu? Chega, vamos. Chega, Nalos. Olha, gente, que maravilha. Chega, mãe. Ó, panelas aí, gente, ó. Muita coisa boa, viu? Muita coisa boa pra comprar aqui, viu? Olha a carne assada, olha a carne assada. Ô, filho, olha a carne assada. Se você quiser o melhor pendrive, é R$30 já gravado, só sucesso top. Ó, gente, bolsas. Maravilha, viu, gente? Acessório, viu, gente? Acho que por aqui no Juazeiro. Olha, gente, que maravilha! Olha, ó. Cada vestido bonito, sandálias bonitas. Eita, como é bom! R$15 as sandálias, tá vendo, gente? Olha a jarrinha aqui, ó, bonita ali, ó. Essa, Dumi, compra uma roupinha aí pra dama. É, compra aí. Amanhã. Amanhã, né, seu Dumi? Seu Domingo, aqui é um lugar abençoado, né, seu Domingo? É verdade. Olha que é panela aí, gente. Só... Vem quem não quiser mesmo. Já trabalhar, e se tu não quer, fica com a gente É,
Vai ajuntando. Olha a churrasqueira, gente, ó, das que eu vendo lá, ó. Olha, muita coisa boa aqui, ó. Muita coisa boa mesmo. Todo mundo trabalhando, ó. Todo mundo precisa, né? Olha as blusas, como é linda. Muito bom. Olha o ônibus aí, gente. Deixa eu sair do meio. Porque não dá, né? Olha, gente. Aqui é de frente franciscano, gente. Muito bom mesmo. É isso aí. Todo mundo se protegendo do sol. Olha as camisetas, como é linda, né? O quê? 32 essas camisetas. Essas camisetas lembram, sabe de quem agora? De Ivoneide. Vamos embora, é aqui, ó. Ivoneide gosta. Passa cadeira lá, gente. É verdade. Olha os lençóis aí. Olha os shortinhos. Tá quanto, moço, esses shortinhos? 40. 40? Obrigada, viu? Olha, cada imagem linda, gente, ó. Olha os brinquedos. Olha, olha, olha aqui, ó, o bolo puba, gente, ó. Pé de moleque, R$6, né, ó. Esse bolo puba é bom, viu? Quanto é? 6 um pedaço, 2 um inteiro. E aqui é o pé de moleque, é? 6. 6, pé de moleque. R$6 pé de moleque. Pronto. Amanhã a gente vai embora depois, aí amanhã. Pronto, está bom. Nós, nós compramos amanhã. Esse aqui é o bolo de mandioca, é? É o bolo de mandioca? É um quilo. Não, eu vou trazer muito amanhã. O pessoal já disse que vai levar pra casa. É, faz a sua propaganda pro pessoal vir comprar. Vou fazer a propaganda, ó, um bolinho de mandioca, gostoso, caseiro, sem farinha de trigo natural. R$12 um quilo, viu? Você vai assistir no YouTube, Carla Cristina, tá, viu? Bom, tá bom, mil e uma utilidade no YouTube. Tá bom, vou olhar. Carla com tá, viu? Olha, gente, aqui no churrasquinho não tem coisa melhor, viu? Bom dia, bom dia. Você sabia, você sabia que eu trabalho vendendo panela lá na Paraíba? É isso aí. Como é seu aqui, nome? Viu? Meu nome é Sérgio, viu? Pois você vai assistir esse vídeo no YouTube. Carla Cristina, viu? Obrigado, eu vou lhe seguir. Carla com K, pesquisa lá. Obrigada, okay, viu? Obrigado. De nada. Obrigada. Olha, gente. Muito bacana, gente. Olha, tem a melancia. Tá quanto a melancia? Muito obrigada. Essa manga é maravilhosa, gente. Bem madurinha. Oh, que cheirosa. Olha, gente, que maravilha. Tem de tudo, gente. Tudo, tudo, tudo. As pessoas vêm, sempre levam uma lembrancinha pra alguém. Isso é muito importante, sabe? Isso é muito bom mesmo. Aqui é um queima de tudo, ó. Tem de tudo. Até as calcinhas tem. Olha aqui os brincos. Tá quanto esses brincos? 3 por 10. Olha, lindos. Tem até os pequenininhos também, né? Ó. E esses aqui também, mesmo preço? 3 por 10. Obrigada, viu? Olha a batatinha, gente. Olha a batatinha, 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 ó. A batatinha. Olha o cachorro quente. Que maravilha. Olha aqui o bolinho, ó, delicioso. Bom dia. Olha aqui, gente. Olha que maravilha. Tem de tudo um pouco, viu? Gente, olha os santos. Olha que maravilha. Olha o meu padre Cis. Maravilha, minha gente. Tem de tudo um pouco, minha gente.
Olha os banquinhos. Dá quanto esses banquinhos? 15 reais, mulher. 15? Compra aí, vai. Faça a propaganda aí dos banquinhos para as pessoas virem comprar vocês. Vem comprar aqui, mulher. Ó, minha campanha no preço bom e barato. Ó. Era 20, tava baixando para 15. Ó. Tem óleo de piqui, tem brinquedo, tem, ó. Joia boa e barata. Do muito BBB, bem. Bom, bonito e barato. Vocês vão assistir esse vídeo no canal de Carla Cristina, no YouTube, viu? Yeah. Carla com K, viu? Oi, Carla com K. Vocês vão sair pra todo mundo assistir, famoso, todo o Brasil. Bem novinho. Oi? Vou ficar famoso bem novinho. Poxa, você já tá famoso. Yeah. Bom trabalho pra vocês, já, viu? Obrigado. De nada. Nós somos da Paraíba, viu? Yeah. Boa viagem aí. Obrigada. Ó, nossa. Vamos. Olha, gente, olha. Que maravilha, tem de tudo um pouco, minha gente. Pois é, pessoal, os vídeos vão seguindo aí para vocês. E a gente chegamos hoje, dia 31 de outubro. Tá, eu e meu filho aqui, o Nalso, olha aqui, Nalso. Vem aqui, Nalso. Eu e o Nalso aqui, pai arrumado, Tatalos, tem muita gente. E veio com a gente. Muita gente mesmo veio de ontem, graças a Deus. Então vamos voltar o quê? Lá pra quinta-feira. Aí, desse vídeo eu vou gravar muita coisa pra vocês aí. Muitas coisas boas, né, gente? Então o vídeo vai seguindo aí pra vocês. Nós estamos aqui no Juazeiro, terra do nosso Padre Cícero.